Oi, gente, tudo bem? Boa tarde. Minha coelhinha tá aqui. Gente, tudo bem? Já estamos em 2022 e eu venho dar um testemunho, ainda de 2021, do meu segundo livro, Mônica. Bom, vamos falar um pouquinho. Eu já dei o meu primeiro testemunho da Lenda das Mulheres Proibidas, o meu primeiro livro publicado. E agora eu venho falar do segundo livro publicado. Eu quero primeiramente agradecer a Deus por ter tornado isso possível. E isso só tornou possível porque ele começou a me cobrar que eu fosse atrás dos meus sonhos. Sabe que ele me disse: você é capaz, eu vou estar com você, eu estarei com você, aonde você for. E ele dava um jeito de sempre dizer isso pra mim. Então, não sei pelo que você está passando, qual sonho você quer realizar, Deus vai estar com você. Escute o que ele fala, escute o que ele te cobra, sabe? Vá atrás. Porque esse segundo livro lançado no ano de pandemia, coisas que eu não conquistei, porque este não é o melhor período da minha vida em questões circunstanciais de segurança financeira, familiar. Momentos que eu tinha tudo. Isso não se tornou possível, só se tornou possível agora que tudo estava mais difícil. Porque eu estava pronta para isso. Não basta ter dinheiro. Não basta ter uma grande família. Não basta ter muita influência e amigos. Se você não está pronto, se o seu espírito não está pronto. Bom, essa é a primeira coisa. E eu quero dizer das dificuldades. Depois que eu lancei o primeiro livro eu tinha uma grande expectativa de boom, de um Big Bang, da própria criação, sabe, de tudo aquilo que eu desejava, de realização profissional, material, financeiro, porque a gente precisa comer, beber, se vestir. E isso não aconteceu. Mas Deus me cobrou para que eu fizesse isso, entendeu? Para que eu continuasse, eu sempre digo, no mesmo caminho, que é o meu caminho. Nós temos um caminho único, um plano único e detalhado para nós. Não é qualquer coisa, sabe? Não é qualquer trabalho, não é qualquer dom. E Deus me cobrou que eu, sabe, que eu fosse atrás do segundo livro. Que eu cresça, que eu continuasse crendo. E hoje continuo crendo. E esse livro ficou pronto. Eu lancei, eu divulguei. Enfim. Pro segundo livro caiu menos da metade o apoio que eu tive no primeiro. E olha que o primeiro foi muito difícil. Esse livro. Eu falei o tempo inteiro, ele fala sobre o quê? Sobre a vida. Esse livro, ele é contra o aborto. Agora no meu testemunho eu digo, ele é contra o aborto. E eu jamais pensei que eu viveria numa época em que eu teria medo de dizer isso, que eu sou contra o aborto. Eu jamais pensei que eu viveria numa época em que eu teria medo de dizer, eu sou cristã e eu sou contra o aborto, eu sou a favor da vida. Eu jamais pensei que de alguma forma eu poderia sofrer alguma retaliação, alguma rejeição, alguma recusa por esses dois fatores. E não importa, esse livro é sobre a vida. A minha trajetória contra o aborto começou vendo meu pai se posicionar contra o aborto em caso, num caso real. E depois, por coincidência, na mesma época, tipo um ano depois,
Entrei numa escola católica, e lá um dia foi nos apresentado um vídeo sobre aborto, mostrando mesmo o aborto, os corpinhos dilacerados, as crianças. Até hoje eu me lembro. E aquilo ficou firme no meu coração. Por coincidência, foi aos 11 anos, no mesmo ano em que eu comecei a escrever poesias. No mesmo ano em que eu tive muitas experiências com Deus, muitas em que Ele firmou no meu coração: é isso, você é escritora, é isso, foi para isso que você nasceu. E eu descobri aos 11 anos de idade. E você vai. Claro que demorou até eu conseguir desenvolver uma história. Até então só escrevia poesia. Você vai desenvolver um trabalho pela vida contra o aborto. E eu sempre nesse enfoque, fazendo vídeos, fazendo poesias, pinturas contra o aborto. Até que as pessoas já me perguntaram: por quê? Você tem alguma culpa? Você. Não. Não é culpa. Eu não sei, é uma missão minha sobre a vida, sabe? Uma ligação muito forte com as crianças. Com as crianças que ainda não são crianças. Sabe? Um chamado delas: me defendam, fale por mim, porque eu não tenho boca, eu não posso falar, eu não tenho voz, sabe? E deve ser terrível morrer pelas mãos daquela que você precisava receber o afago, o carinho, o amor, o aconchego. E esse livro é sobre isso. Ele fala sobre a Dominique, que é a avó, sobre a Estrela, que é a mãe, e a Mônica, que é a neta. E um pouco de spoiler: a Dominique, ela é a avó, ela mora no interior, ela é de uma igreja, e ela se apaixona por um rapaz. Enfim, ela acaba sendo vítima de abuso sexual, e ela se vê deparada a uma decisão, sabe? Ela entre ter a criança ou abortar. E aí se desenrola a história, porque a decisão dela determina toda a trajetória de uma família. A Estrela, ela é filha vítima de abuso sexual. Depois ela tem a Mônica, e a Mônica, ela se depara com muitas coisas, sabe? Mesmo os questionamentos que a Dominique se deparou. E esse livro fala sobre preconceito também, culpabilização da mulher pelos abusos, o machismo. E tudo isso acontece ali na pequena cidade dela, dentro da própria igreja, com os próprios familiares da Dominique. Mas ela é uma mulher forte que enfrenta tudo. Ela vence. Fala sobre Estrela, que é uma mulher dependente, uma mulher casada, que está sendo sempre sofrendo com infidelidade. E a mãe dela é o forte dela. É o grande exemplo da vida dela. A Dominique é o exemplo para a Mônica e para a Estrela. A Mônica já é uma mulher independente como a avó dela, mas não tem a fé que a avó dela tem. Então, assim, fala sobre fé também aqui dentro. Gente, convido vocês podem comprar este livro na Amazon, tá bom? Mônica, dificuldades. A dificuldade aqui é enfrentar a própria descrença de que é possível ser artista, é possível desenvolver o seu trabalho, continuar investindo naquilo que é você mesmo. Eu não sei até que ponto sou eu ou sou o meu trabalho. Eu sou o meu trabalho sou eu, não sei, é tudo misturado.
As dificuldades, os problemas, a demora, sabe, para o artista de reconhecimento, de chegar o livro até as pessoas, isso desestimula, mas não para mim que tenho fé em Deus. E não deve desestimular você também. Então, queria muito dar esse testemunho. No meio do caminho, com todas as dificuldades, você sempre vai ouvir críticas, eu ouvi muitas. Muitas críticas. Às vezes as pessoas te parabenizam. Mas muitas vezes vem com um tom de ironia, de eu sei dos seus problemas, eu sei das suas dificuldades, e como é que você está conseguindo, sabe, para publicar esses livros? Publicou um, mas, sabe? Então, assim, sempre ironias, sabe? Você vai encontrar no seu caminho, eu encontrei quando eu publiquei a Mônica. Então, assim, é muito difícil lidar com isso, sabe? Com a falta de reconhecimento. Isso vai acontecer entre os seus próprios conhecidos, amigos, familiares. Nem todo mundo se alegra com a alegria do outro. Vai ter muita gente ali quando acontecer, talvez, a tragédia. E você não vai saber se as pessoas estão ali porque elas realmente se compadecem de você. Ou aquilo torna a vida delas parecer melhor que a sua. Porque quando você tem uma alegria, isso faz parecer que elas estão abaixo de você e isso incomoda elas. Então, é difícil. Eu recebi muitas ironias quando eu publiquei este livro, né? Mas isso não pode ser um empecilho. Isso não é um empecilho. E Deus sempre me diz: escolha qual voz você vai ouvir, se é a minha ou se é a voz da multidão. Como eu disse, o meu apoio em relação ao segundo livro caiu menos da metade, né? Mas tem pessoas que são sempre fiéis, que estão sempre ali para comprar o livro, para ver, sabe? E isso é muito bacana. Outra dificuldade. Eu sou mãe solo, mãe solteira. Então, assim, eu dependia do apoio, sabe, de alguns amigos, de algumas pessoas que estavam ali me apoiando no lançamento do livro. Eu tenho muita gratidão por esse livro. Talvez uma outra dificuldade seja a expectativa que você sente das pessoas de. E já me perguntaram: você vai continuar nessa vida? Você vai continuar nesse caminho? Porque para as pessoas, o seu trabalho vai ser um objeto. A arte, sabe, é um objeto. Isso aqui. Porque elas não viram a minha trilha para chegar até isso. Tudo que eu vivenciei, tudo que eu tive que ver, casos reais de aborto, filmes, tudo que foi construído desde a minha infância, sabe? Ouvir testemunhos, frases da minha mãe dizendo a favor da vida. Ela construiu também em mim, sabe? Uma semente de seja a favor da vida, assim como meu pai. Então, sabe, você não vê nesse livro toda a minha trajetória que me levou a escrever esse livro. Sabe? É sobre a mulher, que a mulher, ela pode ser forte, mas ela pode ser doce também. Não é porque ela é forte, sabe, que ela deve ser forte para rejeitar a criança que vem. Não, ela deve ser forte o suficiente para acolher aquele ser que não existe amor igual. Sabe? Não existe amor igual que da maternidade.
sabe? Um filho é que vai amá-la tanto, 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 sabe? E eu espero que você saiba o que é isso, que você viva isso, que você diga sim à vida. E se você não dizer sim, não diga nada, só espere. Enfim, gente, outra dificuldade. Eu sempre gosto de dizer, e vou dizer agora de novo, que eu sou filha de um ex-vendedor de livros. Filha de um ex-vendedor de livros, sabe? E muito, muito dessa história foi de ver meu pai, a atitude dele contra o aborto. É muito de eu ser escritora, eu não sei, de alguma forma, tudo estava escrito, não sei. Coincidência? Eu não acredito. Sabe, que eu nasci numa família, filha de um pai que era vendedor de livros, que formou todo o patrimônio dele vendendo livros de porta em porta, viajando por todo o Brasil. Que teve uma editora de livros na cidade dele, mais duas, três filiais. Enfim, toda uma história com livros. Todo mundo sabe. E eu sei o quanto é difícil vender um livro. As pessoas não valorizam. Elas preferem tomar um sorvete do preço do teu livro. E não acham caro. Um sorvete. E acham caro o teu livro. Outra dificuldade. As pessoas, muitas, esperavam que eu fizesse uma promoção do meu livro, sabe? Que ele fosse desvalorizado, desvalorizado, sabe? Para comprar os meus livros. Muitas pessoas compraram o primeiro, não compraram o segundo. E eu não fiz promoção, porque o meu trabalho, eu sei o quanto eu trabalho, eu sei de tudo que eu vivi para escrever esse livro, de quanto eu me dediquei, é o meu trabalho. Outra coisa, a dificuldade de mostrar para as pessoas que isso não é hobby, isso é o meu trabalho. Isso não é um hobby, isso não é um hobby, é muito mais que um trabalho, é uma missão de vida, é o meu propósito com Deus. Entendeu? Outra dificuldade, como eu falei do meu pai, e sempre falo dele, a dificuldade. Eu vi, infelizmente, uma frase que eu tenho que compartilhar com vocês que me doeu muito. Sabe, você tá falando do teu pai? Pois é, né? Ele nem mais tá aqui, ele já tá morto. Eu tive que ouvir uma frase dessas, sabe? Então, assim, é muito difícil. Vocês não sabem o que a gente escuta. Vocês não sabem o que a gente passa, sabe? Muitas vezes eu entrei em contato com algumas instituições aqui, próprio do Mato Grosso do Sul, e a pessoa manda um e-mail, manda seu livro. Lugares que divulgam os livros, sabe? Livros até de fora. E eu pensei, eu sou mulher, sabe? Eu sou daqui do estado. E vocês estão publicando, sabe? E fazendo lives, tudo com livros de fora. E a pessoa manda o site, eu mando meu livro, aí que vejo, o meu e-mail tá bloqueado. Então, assim, sabe? É esse tipo de comportamento humano que muitas vezes a gente vai ter que lidar com isso. A expectativa ruim, sabe? Então, assim, escolha sempre que voz você vai ouvir. E Mônica, é isso, porque a Dominique, a avó, ela não tinha uma boa expectativa para a vida dela, sabe? Ela foi uma mulher violentada que sofreu chacota dentro da igreja, sabe? Que virou. Que foi apontada dentro da própria família. E ela passou um bom período longe da estrela. Uns 10 anos longe da estrela. E todo mundo dizia para a estrela: a sua mãe não presta, a sua mãe não vale nada. E sabe? E a estrela sempre tinha vontade de conhecer a mãe dela. E quando ela conhece a mãe dela,
como foi um dia maravilhoso, foi um acaso, foi um dia de chuva, e que ela viu aquela mulher estranha, automaticamente elas já se deram tão bem. Gente, a história é muito legal. É, ela fala também sobre a luta pela vida, sabe? Sobre tem a Mônica, ela se apaixona pelo Daniel, que ele se torna um médico, ele se torna dono de um hospital de câncer. E dentro do hospital, por ela tratar com tantas mortes, ela acaba perdendo a fé dela, sabe? Porque ela não sabe, ela não vê Deus agir ali. Por que que as pessoas estão morrendo? E Daniel tinha muita fé. Mas aos poucos, aqui, se vocês lerem o livro, vocês vão ver a transformação que muitas vezes a dor fez nele. Ele também desenvolveu um câncer. E ele ficou sozinho, sabe? Em um dado momento ele se separa da Mônica e ele fala: você não atravessou comigo os momentos mais difíceis da minha vida. E ele se torna um homem duro, sabe? Ele perde totalmente a fé dele, ele se torna ateu. Enfim, já tô contando demais, mas a história é muito linda, é muito emocionante. É um drama, é uma novela, enfim. Gente, esse é o meu testemunho. Eu preciso ser sincera e compartilhar com vocês, sabe, tudo que eu passei. E é isso que eu quero. Não vou trazer uma cara bonita, dizer que foi tudo fácil, que foi tudo perfeito, que as pessoas... Não. Você vai encontrar tanto a crítica construtiva quanto a crítica destrutiva, sabe? E outro dia eu tava pensando... É doloroso conhecer pessoas, é doloroso, sabe? A gente quer se esconder, sabe? Não quero mais conhecer pessoas, não quero mais falar com pessoas, porque eu tenho medo de descobrir a face delas. Mas não tenha medo, sabe? Deus falou muito comigo sobre, tá falando esse dia sobre Jonas. Jonas, não foge, Jonas. Se fugir, eu mando uma baleia pra te engolir. Tenha fé em Nínive ainda, eu quero salvar essa cidade. Então, os meus livros, sempre que eu posso, é pra levar um pouco de luz, de esperança e de mudanças, tá? Pra vocês. Beijo, gente. Pai, muito obrigada, meu Pai do Céu. Muito obrigada mesmo. Todos que me apoiaram, que estiveram comigo, e você tá ouvindo isso, você me apoiou, você sabe que você me apoiou. A pai que já faleceu, todas as pessoas que são símbolo de amor pra mim, meus avós, a minha mãe também, que construiu dentro de mim essa Melissa que eu sou a favor da vida também, se deve a ela. Enfim, a todos. Meu muito obrigada a você que não comprou o livro ainda, compre, está na Amazon. Beijo, se inscreva no canal, curta o vídeo. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, Poli. Poliana, minha continuação.